E aí, porcada, beleza? Pablo Laprano na área. Para avisar vocês, quarta-feira, 18 horas e 15 minutos, junto com o canal MVVC e Web Rádio Porco, Palmeiras e Sampaio Corrêa. Espero vocês lá, ao vivaço no pré-jogo, hein, porcada? Vamos que vamos, Palmeiras nas oitavas de final. No canal MVVC, junto com Web Rádio Porco, no YouTube ou na Web Rádio Porco. Tamo junto, certo? Palmeiras, valeu!